Bem, pessoal, vamos de BNB de Binance Coin, que segue respeitando a aresta inferior da nossa grande cunha triangular. Vocês vejam que o agulhada daquele dia 21 de novembro ficou em 249.7, a agulhada de ontem, 13 de dezembro, ficou em 255.7. E a mega agulhada de 18 seis ficou em 183.1, ou seja, 183.1, em 21 de 11, 249.7 e ontem bateu na mínima 255.70. Os fundos seguem ascendentes. Agora, o Corpo Real desse candle o vendedor de hoje tá engolfado pelo Corpo Real vendedor de ontem. Então, esse ímpeto vendedor que teve início aqui em 27, 28 de novembro, é em razão desse murmurinho, esse rumor de que a Binance. É, Exchange e o próprio CEO o CZ estão sob investigação das autoridades norte-americanas e efetivamente estão. A dúvida agora é saber se eles vão fazer um acordo ou se vai ter uma uma ação penal contra o CZ e sua corporação empresarial a Binance, a Binance Smart Chain e a Binance Chain, a Bep 20 e Bep 2 são ecossistemas são blockchains que obviamente vão acabar sentindo o impacto, porque foi fundado, ambas foram criadas pela Binance Labs e acabam que sofrem é, a cotação da, do gás desse, desses dois ecossistemas acaba sofrendo, mas se eles acabarem com num acordo, é bem provável que isso aqui exploda em direção à aresta superior dessa grande cunha triangular que a gente tá Desenhando aqui no patamar de 360, que já serviu como um poderosíssimo suporte e agora é a nossa resistência mais impactante. Na projeção, a nebulosidade avermelhada segue ganhando espessura por conta da violência dessa corretiva, mas a tendência é que com o engolfamento de hoje a gente volte a estressar a mediana do canal de Keltner num primeiro momento, em 2,86. Se superar, vai buscar o centro gravitacional da nuvem na altura de 316 que coincide com todos esses topos aqui e que obviamente tá na memória do mercado, porque impôs essa correção, essa, essa e essa última. Daqui a pouco eu volto com Atom, vou fazer até o gás da rede Ethereum e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço, até daqui a pouco.